Pega o lambedor. Aqui o lambedor, excelente. Pra tirar a inflamação. E foi, mulher? Oh, cadê aí o bicho? Vai estar aqui. Pronto. Não, eu tenho ali a sacola. Tenho. Pronto. Aí serve pra quê, dona Nina? Serve pra todo tipo de inflamação. Inflamação, né? Todo tipo de inflamação. Tem gente que fica buchuda. E é? Não é? Porque tira a inflamação, sabe? Sim, tira a inflamação do útero, né? É. Fica limpo. Limpa o útero, né? É. Aí o que tem aqui dentro? Rapaz, eu não posso dizer porque isso já foi de meu pai. Eu sei. Meu pai fez até 95 anos. Quando chegou aos 95 anos, ele, antes dele morrer, ele passou a ciência do inverno para compadre Antônio, meu irmão, e do lambedor para mim. Aí, mas são quantas ervas que bota aqui dentro? São 18 pedacinhos de raiz. 18 pedaços de raiz aqui dentro? De raiz. Até raiz de ortiga branca tem, que é para os ovários. Tem, né? É. Aí, tem rumão, tem casca de bicha, como é? Daquela quixabeira, não, quixabeira branca. É, a quixabeira branca, tem a raiz da aroeira, tem do cajueiro, tem tudo. Tem 18 no caso, né? 18. Aí bota pra cozinhar? Bota pra cozinhar, quando termina de cozinhar, aí bota o açúcar pra apurar. Aí pronto. Fica dessa cor. Dessa cor aqui. É. Pronto, muito pode bem. Pode tomar, tu me banho, viu? Não olha aqui a bagunça não. Não tem bagunça não. Eu tô juntando aí uma ruma de teia, não sabe? Que sim. De remédio. Sim. Você pode tomar um pouquinho daquilo. Uma ou duas colheres por dia? É, se você quiser. E toma banho. E toma banho. Toma banho como? Assim, quando você toma, você pode tomar banho. Porque tem muita casca de raiz que depende do banho também. Sim, quer dizer que quando você tomar o... tomar aqui... Aí como é que chama isso aqui? Lambedor de quê? Aqui chama lambedor de raiz. Lambedor de raiz. É. Aí depois, quando você tomar, quando dá um pedacinho, toma um banho. É, toma um banho. É, aí abaixo você tomar de manhãzinha e de noite. De manhãzinha e de noite? De noite. Toma uma colherzinha de manhã, antes do banho. É. E antes, e você toma de noite, antes do banho também. Pronto. Tomar, tá certo? Depois tá bom. Isso aqui tá com, já tá pegando 50 anos que eu faço. 50 anos que a senhora faz, meu né? Meu pai me ensinou, ainda não tinha 18 anos. Aí quer dizer que, aí quer dizer que a senhora vai ter que ensinar alguém. É, quando as minhas eu sei que não quer, porque as minhas não tem coragem de fazer o que eu faço. Tem não, né? Pulageiro, estentado aqui para ir pulageiro, sim, caçar raiz. Para caçar raiz, é, né? As minhas eu tenho certeza que não quer que passe. Ah, pois se eu tiver que ensinar, a senhora diz para mim. Tá certo demais. Pronto. Tá certo demais. Se eu não puder mais fazer... Eu... Pronto. Pois tá certo. Obrigado, pessoal. Tá até mais, dona Zia. Amém. A raiz de quê? Pedregoso. O pedregoso é para limpar o útero também. Aí essa raiz encontra tudo aqui, não? É, a raiz do pedregoso eu encontro aqui dentro porque eu plantei lá assim mesmo. Mas o resto está tudo no mato. Tudo no mato o resto. Tudo. Mas tem todas as 18 aqui? Tem. Obrigado, pessoa. Viu? Precisando, informe lá alguma pessoa. Pronto, tá e certo. Se você quiser um agora, eu faço de graça para você, tá certo? Tá bom, pessoal. Muito obrigado. Tchau. Tá desculpando aí. Tá certo, dona Zinha. Até mais. Que é bom para inflamação, excelente, até para próstata diz que é bom, e para desinflamar o útero, como se desinflama o útero, rapidamente a mulher consegue engravidar. Pois é, mais uma receita caseira para as pessoas, mais um vídeo concluído. Você que é mãe, que quer ter filho, comece se limpando pelo útero. Limpando o útero, as inflamações das trompas, tira tudo. São 18 ervas aqui no Distrito Solidade. Você encontra aqui com dona Ziá. Não tem mistério, tá certo? Então, também gratuito. Se você quiser adquirir, você paga só os correios e a garrafada dela. E recebe aí na sua casa. Tá certo? Um abraço. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.